E aí galera, sou o Janão Games e hoje eu tô trazendo mais um vídeo de Roblox. E hoje eu tô naquele mundo que do Flash, do arqueiro, que tem que ficar andando pela cidade, pode escolher daqui. Esse é o segundo vídeo desse mundo. E eu vou escolher aqui. E no vídeo de antes eu fui com esse, agora eu vou ir com do Flash. Vou com o Flash normal. Foi a única coisa que eu pensei na minha cabeça. Porque, tipo, que o uniforme dele é muito legal. Olha que esses detalhes. Só que esses raios assim. A orelha de raio que é. Agora vamos ficar andando pela cidade e ficar fazendo alguma coisa. Eu vou tentar falar com esses outros Flash aí. E aí, cara? DFHC3. Saquei. Ah, o cara tá tentando me matar. Oh, porque eu não tento. Agora vou tentar matar ele, ó. Tô tirando vida. Ah, tchau. Mano, cadê? Ah, tá. Não tava conseguindo ver ele. Que é isso aqui? Oh, que é esse cara? E daqui não é flash nem arqueiro. E ainda é gigante. Vou dar um soco nele. É vilão? É vilão esse cara? Toma, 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 toma. Pronto. Eu vou seguir esse cara. Ele tá agindo estranho. Não, acho que esse cara não vai me fazer nada. Acho que ele não é cara do mal, não. Pera aí. Esse troço aqui. Só que parece com isso daqui, ó. Lembra que no último vídeo a gente viu esse portal aqui? Ó. Pera aí. É, aquilo dali que a gente viu agora. No outro mundo, parece muito com isso daqui, só que a cor que é diferente. Deixa eu descer. Pera aí, tô escalando aqui. Eu quero saber. Não, tá difícil escalar. Pera, eu vi uma pessoa voando aqui. Ah, será que tem boneco de voar aqui? Não, tô tentando sair desse portal. Pronto. Será que tem personagens que voam aqui? Só que o Flash e o Arqueiro ele não voa. Ah, só que. Não! Vou aqui de novo. Agora eu vou pro último. E tentar ver alguma coisa por aqui. Que lugar é esse agora? Tô preso? Ah, não. Pera, eu vou falar uma coisa aqui pra todo mundo. Pronto. Dá pra entrar aqui? Ah, eu nunca tinha visto esse lugar aqui, não. Olha, tem carro, eu quero pegar o carro pra eu dirigir. Eu não sei se preciso de carro, eu já sou flash aqui. Eu fui tentar atravessar a parede. Dei de cara na parede. Consegui. O super pulo. Eu quero um carro. Vou pegar esse carro de polícia. Porque é o único carro que eu vi aqui. E tá inteiro. Pronto. Dá pra entrar nele? Não! Não dá pra entrar no carro. Por quê? Que lugar é esse agora dentro? É um estacionamento? Ah, não sei. Aqui. Pera aí. Pera aí, o que é isso? É uma estação de trens daqui?
porque parecia que daqui, daqui parecia que era um trilho. Oh, daqui é um trilho, sim, de trem. Aquilo é o trem? Não, tenho certeza que isso não é o trem. Ah, vou falar com esses caras aqui. Oh, o que é aquilo? Vou falar um oi. Oi. Quem é esse cara aqui? Oh, alguém tá voando ali, alguém tá voando. Ó, oh, também tem que voar, ó. Peraí. Para aqui. Não, não tá funcionando. Não tá indo. É que já dá um super pulo na outra hora. Não, sai. Tem que tentar subir aqui. Sobe! É, acho que eu não sei voar, não. Aqui, ó, tô voando. Cai. Oh, por que esse flecha? Por que esse flecha aqui? Ele, a cara dele tá toda branca. Até branco por quê? Até branco por quê? Super giro. Ah! Hã? Como? O cara mudou de. Hã? Não entendi. Toma. Ah, agora. Oh, tem dois brancos agora. Agora tem dois caras brancos. Não, pensou com um cara branco. Oh, como que aquele cara. Ah, eu acho que isso é o trem. Mas tipo, tá destruído. Porque daqui parece que umas janelas ali. Oh, uma praça. Nunca vi essa praça aqui. Aqui tem o banco. Não dá pra sentar no banco. Uma fonte. Vou ficar nadando aqui na fonte. Ah, pra aqui, agora tem que subir aqui. Super velocidade. Eu nunca tinha visto esse lado aqui do mundo. Ah, era aqui? Eu pensei que fosse em outro lugar. E que é isso agora? Ah, pera aí. Não, não sei o que é isso. E galera, eu vou iniciar o vídeo por aqui. Não esqueça de se inscrever, dar like, compartilhar. Acho que já foi. Tchau.